Fala galera, eu tô aqui com mais um vídeo. E como vocês viram, ainda estamos na liderança com 24 pontos. 4 pontos de vantagem da Inter de Milão. Então, se perdermos ou empatarmos essa rodada, jogando contra o terceiro. Primeiro, espera, jogamos contra o Benevento. Tá, ganhamos de 1 a 0. Agora vamos jogar contra o Crotone. Se depois for contra a Inter? E agora? Não sei. Deixa eu ver se eu já joguei com. Não, com a Fiorentina não joguei. Então vamos lá. Vamos lá contra o Crotone. Crotone e Milan. Olha, gente, o Crotone. Eu sei, né? É um time assim, de segunda divisão. Lá no campeonato italiano. Na vida real, né? Porque aqui tá em terceiro lugar nesse jogo. É muito fora do normal. Vai começar a bola com o Crotone. Parece o Barcelona, assim, jogando, né? Camisa. Começa o jogo. Roden. Perdeu a bola. Kalinic jogou pra ninguém. Capuano pegou a bola. Kalianoglu também tá jogando pra ninguém. Jogou sim. Kalianoglu. Bonaventura. Kalinic. Kalinic perdeu a bola. Kessié. Biglia. Jogar. Ramo. Vixe, tá difícil de tocar. Difícil. Ih, pegou a bola. Nossa, gente. Biglia. Bonaventura. Kalianoglu. Eu achei que ia ser um gol. Kalianoglu. De novo. Gente, eu vou vir aqui e vou tentar. Será que não dá pra cruzar? Que cruzamento eu sei esse? Kalinic. Pegou o goleiro de novo. Pegou o goleiro de novo. Pegou o goleiro de novo. Sossô. E acabou o primeiro tempo. Crotone 0, Milan 0. 0 a 0, como acabou o jogo no primeiro tempo? Benevento, né? 0, Milan 0. Olha aqui, ele tá fazendo um papel de último homem. E agora? Será que dá pra mim sair? É, ó, o drible. Vou tentar o louco. Sim. Ficar fazendo gracinha aqui, não. Tá jogando lá em cima. Não, pro goleiro, não. Não queria pro goleiro, gente. Vai aproximar todo mundo aqui. Vixe, pra quem? Pra quem? Ninguém, ninguém. Nossa, pra ninguém. 33 minutos. Roma. Vixe. Bonaventura. Não, chutou daí, Kalianoglu. Gol! Milan. O invencível que não perde a todos os jogos nesse campeonato. Acabou! Acabou! Crotone 0, Milan 1. O Benevento pode passar, hein? Nossa, gente, vem os anúncios. Bom, gente, que jogo agitadinho, né? Outra coisa no fim. Outra coisa no fim. Outro salvamento no fim. 27 pontos. A Inter de Milão tá empatando. Empatou as três últimas rodadas. Olha onde caiu o Crotone. E o Benevento também. Olha aqui. Então tá. Milan, Inter de Milão, Fiorentina, Udinese, Crotone, Benevento, Verona, Torino, Sassuolo, Juventus, Spal, Genoa, Napoli, Lazio, Chievo, Bologna, Roma, Sampdoria, Cagliari e Atalanta. Nossa, o Atalanta tá em último lugar. Assim, 4 pontos, né? A Inter de Milão não tem chance de passar, eu, né? Peraí, 21, 2, 3. Pode ir pra 24. Em duas rodadas, nós estamos duas rodadas na frente, ou seja, ó, 9 vitórias, ou seja, tem nove. Não, tá no nona rodada, né? Porque eu venci todos, eu acho. Não sei, gente. Bom, olha, o Crotone tava em terceiro lugar, tá em quinto agora. Benevento tava em quarto, tá em sexto. Caiu bastante. Eu vou torcer para que tenha
tá chegar aqui em cima, né? A pode ser a Juventus, a Lazio, o Napoli, pode chegar um pouco mais acima para ficar mais equilibrado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A Juventus tá em décimo lugar. Os 11 primeiros aqui, ó, tá Milan, Inter, Fiorentina, Udinese, Crotone, Benevento, Verona, Torino, Sassuolo, Juventus e Spal. Ou seja, que os últimos aqui, ó, fora o Spal aqui, ó. Ou seja, esses daqui acho que não tem mais chance, né? O Spal tá 3 pontos na frente da Genoa. Eu acho que não tem chance, é. Chance assim. Até o Spal acho que não tem chance de vencer o campeonato. Nem o Spal, nem a Juventus. Acho que o Sassuolo, o Torino, pode ser. Chega um pouco pros líderes, né? A Inter de Milão era líder, mas caiu, ó. Vai despencando aqui, ó. Mas o empate vai pra 22. Fiorentina. Vai para 20, 21 se ganhar. Se ganhar, a Fiorentina vai para 21. Não sei com quem vai jogar. Bom, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau!